sou Letícia, você está aqui no canal Pipoca. Hoje eu vou ensinar uma receitinha bem fácil, bem rápida e bem gostosa, que é uma broa de fubá. Se você for criança, peça a ajuda de um adulto para ligar o fogo. Você vai precisar de um liquidificador, uma forma enfarinhada. Então, pessoal, minha xícara é de 240 ml. Você vai pôr tudo no liquidificador. 3 quartos de óleo, três ovos, uma xícara de açúcar, uma xícara de fubá, uma xícara de farinha de trigo e uma xícara de leite. Agora bata tudo. Bata tudo no liquidificador até misturar bem. Se você for criança, peça a ajuda de um adulto. E por último, uma colher de sopa de fermento em pó. Bata até misturar. Depois de misturar o fermento, vamos pôr na forma. De 20 a 40 minutos ou até ficar dourado. Então, pessoal, o meu bolo já tá pronto, já está cheiroso, então bora comer. Vamos ver se ficou gostoso. Se você gostou, deixe seu joinha, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Até mais, beijos!